Trapaholics. Real trap shit. Tiero, uma bomba e a bola na barra da baliza de Rui Patrício. Ele estava a 2 metros à frente da linha de golo, esticou-se, não chegou lá e a bola bateu com um grande tronco para parar às mãos. Agora a vez. Bem, que bomba de Tiero. Mas a bola não entrou. O golo não se imaginou. Porque senão, Pablo Luiz podia ver o outro amarelo e ir para a rua. Aquelas indicações de Paulo Bento, mal a bola foi fora, deu uma sensação que ele não gostou nada, que os jogadores do Sporting demorassem tanto tempo a colocar a bola fora das 4 mãos. Pedro Costa ainda levantou os braços neste pontapé do Tiago. Geralmente, quando o Martins tem a bola, está toda a gente muito à frente, com exceção de Rubén Amorim. Olha o Tiago, o gol é o Kim, grande defesa de Kim, vai evitar o bis do Tiago, o Ganês. Acreditou, chutou, arranjou o espaço e valeu o Kim com esta palma. Chapa Alex, bitch! A tratar o da Académica caído junto à linha lateral, não consigo perceber de quem é. É Hélder Cabral. Exatamente, Hélder Cabral foi lá o arco agora para perceber a gravidade da lesão. 27.747. Os espectadores presentes, números altos. Uma equipa que tem grandes dificuldades para controlar o jogo. Maciero, Pedro que achega. Bom remate, Tiero também tem um bom remate. Explora esta situação. Entrar na coisa, mas pode entrar. Vai Luís Aguiar brincar para o